Vambora! Rapaziada, é o seguinte, vamos ir ali em outra lombada monstrona ali que os caras manjam, que os caras conhecem, pra ver se sai mais um. Faz um vídeo da hora. Puxa! Acho boa. É louco. Cadê o parceiro? Ah, porra, você quebrou, hein? Mano, chegamos aqui. Você é louco, viado. Aqui dá mais aqui, hein? Tá, puxa. Tamanho dessa lombada. Ai, cara. Meu Deus do céu. Já pode deitar lá, filho. Hã? Você é louco, ó. Porra, cuzão. Esse aqui, ó.
Acho que não dá não. Não? Não vou. Dá a impressão que ele vai pá, né? Quer colocar o carro ali? Eu acho que dá, louco. Olha isso aqui, velho. Você é louco, irmão. Só as pernas não dá, você é todo. Ficou boné ainda. Mais alto que lá? Nem se compara, velho. Pra cá é meu xoxo, eu achei. Pra cá é meu xoxo mesmo, agora pra lá. Uhum. Qual ângulo? Aí mesmo esquerda. Eu vou pular pra cá. Aí. Gravar. De lá pra cá, Rony? Meu Deus, você vai ficar aí, velho. Não encosta mais, não. Tá doido, cara. Ah, eu, né? Eu sei, cara. Eu também. Vai. Pegou? Vou passar com Pô, vamos lá, né? Vou passar com Tira perto. Você sentiu o vento, cara? Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Os caras vão voltar, viado. Era S10. Era S10, mano. Aí, mas o cara vai dar a volta. Olha, o cara tá vindo aqui, ó. Aí, leva ele. Escola tá vindo aí. Ficou aí na contenção, velho. Nossa, olha os caras aqui, viado. Nossa, viado. Olha, olha. Olha os caras, não? Não? Será? E agora você, viado? Você quer descer aqui? Você vai lá pegar? Pula, pula, pula. Nós vamos esperar ali na frente. Ficando em contato com nós. Fechou? Do carro. Nossa, rapaziada. Falou que bolete, mano.
Rapaziada, não recomendo isso, mano. Vocês podem ver aí, mano. Nós não rouba, não faz nada. Nós quer gravar nossos conteúdos, tá ligado? Só que aí, pique, pra gravar assim, pique, Rodoanel já era. Infelizmente só tem as ruas. Nós foi pra um lugar que não tá, pique, não tá ameaçando a vida de ninguém. Só a nossa. Entendeu, tropa? Só que ali se os nossos carros pararam, os caras pegassem nós, mano, os caras iam atrasar muito, mano. Então mais no que ele breu ali, mano. Só nós e eles. Vai saber, né, rapaziada? Então, mano, não façam isso, tá ligado? Isso aqui nós se ameaçou, se arriscou muito, muito mesmo, mano. Nós se arriscou demais aí pra gravar esse conteúdo. E é isso, vambora. Watch out if you ignite him, he's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate.